Ich bin weg mit zwei Buden jetzt. Mas não? Vai, Malu. A bicha não gosta de chiado não, Duá. Não, pode mandar o cara botar os arreios. O arreio dele não tá jogando. Uma é tomando chegada na água. E a outra é com medo de beber. Não adianta mais. Agora ele vem. Ô, panelada. Umas cozinheiras ali, ó. Ai, por favor. Ali é o carro de João, é? Vamos, né? A polícia. Thank you.